Fala aí pessoal, beleza? Fiaspo aqui e sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal Secundário. E hoje, galera, eu queria falar de uma parada que foi anunciada essa semana, uma coisa muito foda, que é a nova série de Cavaleiros do Zodíaco. E isso provavelmente vai salvar a infância de muitas pessoas que não gostaram do filme. E eu particularmente gostei daquele filme, a animação que saiu recentemente esse ano. Eu fui com a mente aberta e tudo mais, já não esperava muita coisa, eu sabia que seria algo totalmente diferente. E eu acabei gostando do filme e tudo mais. Mas enfim, recentemente essa semana, provavelmente hoje, no dia que eu tô gravando esse vídeo, tá acontecendo um evento ainda, hoje tá acontecendo o último dia do evento, lá no Japão, onde foi anunciado, parece que tem uma stand lá com um tamanho real de um cavaleiro de ouro, que é o Aiorias, que é o cavaleiro de leão. E essa é uma série nova que vai continuar depois da saga de Hades. Pra quem assistiu Cavaleiros do Zodíaco, manja o que eu tô falando. Só que aí fica uma dúvida, será que vai ser entre o prólogo do céu, que é o filme, que é confuso pra caramba e todo mundo morreu e não sei o que mais? Ou será depois desse filme? Eu não sei, eu sei que será depois da saga de Hades. E o protagonista dessa série vai ser o Aiorias. E, inclusive, nas imagens que eu vou deixar pra vocês aqui na descrição, você pode clicar no link da notícia que vai estar aqui na descrição pra vocês verem as imagens, vão ter várias imagens com o Aiorias com a armadura divina, que é a armadura divina própria dele. E tem umas paradas em 3D, algumas coisas assim, sempre tem que ter um carro na rua pra atrapalhar, uma moto. É sempre assim, galera, quando eu clico pra gravar, buf, o mundo explode. Mas enfim, espero que isso não esteja atrapalhando muito vocês, mas deixa eu pegar aqui o link da notícia. E aqui fala que várias coisas, tipo, mostra várias imagens de, como é que eu posso dizer, artworks da armadura, elementos em 3D, tem a armadura do Aiorias divina em tamanho real. E tem tipo um pôster mostrando o Aiorias de costa e tal, olhando assim lindamente, né? Muito gay e tal. Mas parece tá muito foda. Eu acho que vai ser foda pra caramba. E essa série vai acontecer, vai ser ela vai ser exibida lá no Japão, na primavera do Japão, que isso acontece mais ou menos em março, entre março e julho. E existe uma esperança de que isso, tipo, saia em streaming junto pra gente em português legendado. Isso não é nada confirmado, mas vamos sonhar um pouquinho, porque existe essa possibilidade. Existe essa possibilidade de acontecer em tempo real pra gente, legendado em português e tudo mais. E seria muito foda se eles dublassem essa parada. Isso seria muito foda. E uma coisa que eu fiquei meio triste, porque essa semana, antes de ser anunciada essa série nova, eu terminei de assistir o Lost Canvas, que foi a última animação que eles lançaram, né? De série, no caso, de anime, não filme. E eu fiquei meio triste, porque agora eles acabaram de anunciar uma série que vai contar a história dos Cavaleiros de Ouro dessa geração, né? Da geração... dessa guerra, cara, eu esqueci o nome, mas enfim, porque o Lost Canvas passa quase 200 anos ou 100 anos, é a guerra santa anterior à guerra santa do Seiya. E eu fiquei triste porque, caralho, aquela série é muito foda. A Lost Canvas, ela, velho, muita gente vai me questionar, mas muitas pessoas também que assistiram os Cavaleiros do Zodíaco na época que passou aqui no Brasil e assistiu o Lost Canvas agora, ficou tipo de cara, porque a série é muito foda, a série é muito boa e, galera, consegue ser melhor do que a série antiga. Eu não tô dizendo que a série antiga é ruim, galera, tô dizendo que é boa, que é muito boa, por sinal, porque a primeira, a gente é muito foda, é nostálgica, marcou, mas a Lost Canvas, a história consegue ser melhor do que a antiga, né? E isso é uma consequência e tal, porque dá pra fazer coisa melhor, enfim. Eu fiquei decepcionado porque eles estão lançando uma série nova, tem perigo de ser ruim, mas eu espero que seja bom. E eles não terminaram a merda do Lost Canvas, velho. Eu tenho um mangá, eu consigo ler um mangá e tal, dá pra ler um mangá na internet. Só que, pô, a animação é muito foda, a dublagem é muito foda, eles dublaram todos os episódios aqui no Brasil. A história é sensacional e a série foi cancelada. Eu sei que, eu acho que não é quem faz essa série, não era a Toei Animation, que tem os direitos do Cavaleiros do Zodíaco, era outra empresa lá. É uma confusão, nossa, é uma confusão muito grande. Só que, velho, seria muito foda se eles terminassem o Lost Canvas. E, enfim, eu queria saber de vocês o que vocês acharam dessa notícia sobre a nova série de Cavaleiros do Zodíaco, se vocês acham que vai dar certo, se vai sujar a série ou se vai ser legal pra geração de crianças de agora, né, conhecer mais Cavaleiros do Zodíaco. E se você assistiu Lost Canvas também, deixa aqui um comentário nesse vídeo dizendo o que você achou e tudo mais. E eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que o link da notícia com as imagens e tudo mais vai estar aqui na descrição. Você pode clicar pra ver, lá tem os bonecos, Cloth Myth,
que vai sair também. Enfim, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu favorito, se inscreva no canal, porque assim você não perde nenhum vídeo que vai sair. Esses vídeos assim de vlogs que eu sei que vocês gostam e eu também gosto de fazer quando sai alguma notícia que me interessa. E também, sem contar que tem as gameplays que estão rolando no decorrer da semana. É isso, vou ficando por aqui. Se você tem Twitter, Facebook e gostaria de ver eu falando alguma notícia aqui no canal, me manda por lá, que é @fiaspogames o meu Twitter, e o meu Facebook é facebook.com/fiaspogames. Então, é isso. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Um grande abraço e fui!